para mim é a maior festa do software livre. Olha, eu não entendo nada. Não entendo nada do que se passa aqui. Sei que é sobre tecnologia, os avanços que pode ter futuramente, alguma coisa assim. Para mim é uma oportunidade de trabalho. Acredito que seja um dos maiores eventos de software livre do mundo e certamente um dos maiores, assim, talvez o maior do Brasil, que agrega maior quantidade de comunidades e de entidades relacionadas ao tema. O FISL é um acesso a tecnologias ligadas à educação. O FISL para mim é um momento de encontrar com pessoas que eu gosto, encontrar com pessoas com quem eu gosto de trabalhar e articular o que é que eu vou fazer durante o próximo ano. Você encontrar esse turbilhão de informações, né, que é muita coisa mesmo. Olha, o FISL é uma troca de experiências muito grande, tanto na área pública, né, quanto na área universitária, né, referente a todo tipo de software livre que tem no mercado. Bom, para mim o FISL é um encontro de muita inteligência, tecnologia e uma grande festa para o software livre. É um encontro de tantas pessoas que pensam em como trabalhar o software livre de uma maneira aberta, livre e democrática. O FISL é milhares de pessoas compartilhando o mesmo ideal, que é a causa nobre, que é o uso do software livre. Um espaço de conhecimento e partilha. Eu acredito que o FISL ele representa inovação e novas ideias e novas perspectivas na área da informática. Encontro de pessoas buscando conhecimento livre. Oportunidade de melhoria de tecnologia através do compartilhamento de informação. Olha, para mim eu acho que é uma amostra de tudo assim, de tecnologia. O FISL para mim é uma oportunidade de crescimento. FISL para mim é amizade com o ideal de liberdade.